Essa aqui é a Lara, amigo. Olha só que legal. Tales cromado. E esse banco de couro marrom que é... Essa aqui é a Lara, amigo. Olha só que legal. Tales cromado. E esse banco de couro marrom que é um luxo. Essa aqui é a Lara, amigo. Olha só que legal. Tales cromado. E esse banco de couro marrom que é um luxo. Luxo esse que você só encontra.
Chegou o Team Black com Apple One. Isso é, Apple Music, Apple TV Plus, Apple Arcade e iCloud Plus junto.